Olha como vale a pena comprar as coisas nos Estados Unidos, mesmo com dólar super alto. Vocês estão vendo esse grill do George Foreman? Ele é pequenininho, ele é maravilhoso, eu já tive dele. Ele tá saindo por 15 dólares na Black Friday. Se eu jogar um dólar mais caro ainda, de 5,5, ele sai a 82 reais. E olha quanto é que foi o preço dele no Brasil. 529 reais. Ou seja, você compra quase 7 dele com o preço de um aqui. Vou te dar outro exemplo. A Ninja é a melhor marca de eletrodomésticos que existe. E aqui esse kit incrível, maravilhoso, 5 em 1, tá saindo por 100 dólares no Black Friday. Lembrando que o dólar não tá 5,5, mas fazendo uma conta com o dólar 5,5, que é super caro, ela sai a 550 reais aqui nos Estados Unidos. Olha quanto é que ela custa no Brasil. Mano, com o preço de uma aqui, você compra 7, quase 8 no Brasil. Isso é muito louco. Agora, a melhor de todas é essa Airfryer aqui. Ela é dupla, tá vendo? Ela é igualzinha a minha, Ninja, só que ela é dupla. Dá pra você fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. Também tá saindo por 100 dólares. No Brasil, ela custaria uma bagatela de quase 4.500 reais. Ou seja, por 550 que a gente pagaria aqui, tu compraria mais de 8 Airfryers. Tu abriria uma loja de Airfryers. Ah, mas esse é o preço da Black Friday. Sim, mas se fosse o preço normal dela, mesmo assim, com o preço de uma no Brasil, você compraria 4,5, quase 5 dessa daqui. E eu posso provar. E outra, essas promoções doidas têm aqui o ano inteiro. Toda hora acontece uma. Então você me segue aqui que eu te prometo que eu vou estar sempre te mostrando. O que vocês acharam dos precinhos? Conta aqui. Quero saber se vocês acharam legal, se os preços estão bons mesmo. Me segue pra mais sobre minha vida nos Estados Unidos.